Quarta-feira, 13 de outubro. A partir de agora, mais uma edição do Informe para lhe deixar bem informado sobre as principais notícias do dia. E a gente já começa falando sobre o caso do estudante de medicina Marcos Vitor, que está foragido. O federal confirmou que está prestando devido apoio à Polícia Civil no cumprimento do mandado de prisão preventiva contra o estudante que é suspeito de abusar sexualmente de quatro crianças. Ainda de acordo com a nota da PF, foi acionado em virtude da possibilidade de tentativa de fuga do suspeito para o exterior. Vamos falar sobre trânsito, principalmente você que transita ali pela Avenida Centenário, no bairro Aeroporto, na zona norte de Teresina. A Estrela informou que o trecho dessa avenida será interditado até a próxima segunda, dia 18. Para obras de implantação da rede de esgoto sanitário serão realizadas pela empresa Águas de Teresina. O trecho da avenida, que ficará temporariamente interditado em razão dos trabalhos, será no sentido norte e sul. Olha, e a conta de luz no mês de outubro vai manter a bandeira tarifária de escassez hídrica. A cobrança da bandeira de escassez hídrica tem valor adicional de R$ 14,20 a cada 100 kWh consumidos, o equivalente a um aumento de 6,78 na conta de luz em relação à bandeira patamar 2 na cor vermelha. Principais informações do dia, mais notícias você busca no teresinadiario.com. Não deixe de curtir, comentar e compartilhar nas nossas redes sociais, arroba portal Teresina Diário. E também pode mandar através das nossas redes sociais sugestões de pauta, tá bom? Esta edição do Informe vai ficando por aqui, voltamos a qualquer instante.